Olá, é uma satisfação muito grande estar aqui com você. É Sérgio Mano e vou trazer algumas informações importantes, principalmente para você que fez a inscrição na frente de trabalho no ano passado, em 2021. Eles estão chamando a prefeitura ainda de Diadema, ainda está chamando o pessoal, tá certo? E para você que não fez a inscrição, que de repente você fala, poxa, eu não tenho nada a ver com isso, poxa, mas se você puder compartilhar, só o fato de compartilhar, isso pode chegar aí ao conhecimento das pessoas que fizeram, né? Até porque no próprio edital da prefeitura ele mostra o seguinte: olha, não faremos comunicado para ninguém. O único canal de comunicação é o site da prefeitura. Então, não serão enviados telegramas, não será feito telefonemas, não vai deixar mensagem em caixa postal de ninguém, nem na rede social de ninguém. A única forma das pessoas ficarem sabendo se ela está sendo chamada ou não é pelo site da prefeitura. E muitas pessoas não acessam, as pessoas perdem os prazos, perdem as datas. E aí, a prefeitura é muito clara, de Diadema é muito clara no seu edital, onde ela fala o seguinte: que se a pessoa não comparecer no dia e no horário marcado, ela vai perder a vaga dela, tá certo? E o que é frente de trabalho? Frente de trabalho é um projeto muito bom para aquelas pessoas que não têm uma formação, aquela pessoa que não tem uma qualificação, aquela pessoa que ainda não tem um grau de instrução, tá certo? E ela precisa de trabalho, não é? E aí, então, é a oportunidade que ela vai ter nesse projeto Frente de Trabalho. Eu mesmo, quando estava vereador, a gente trabalhou muito em cima desse projeto e eu gostei muito porque eu entendo que atende uma boa parcela da população e que queira aí uma oportunidade para trabalhar e para estudar, para evoluir. Então, esse é o projeto, essa é a ideia do projeto, para evoluir. Não ficar naquele ciclo vicioso, só ficar na dependência dos programas sociais, de bolsas, de, enfim, acessos, não é? Na questão da distribuição de renda. A pessoa, ela precisa desenvolver e se tornar independente financeiro, tá certo? Mas todos nós temos altos e baixos na vida e queremos uma oportunidade. E é uma boa oportunidade, mas às vezes a pessoa perde isso aí por falta de informação. Então você que está ouvindo e vendo esse vídeo tem a responsabilidade de compartilhar isso com quem quer que seja. Joga, dissemina essa informação para que possa chegar até as pessoas que precisam e que o nome dela pode estar nessa lista, tá certo? Então, hoje é dia 12 do 2, exatamente às 23 horas e 15 minutos. Estou fazendo esse vídeo aqui porque na segunda-feira, dia 14, as pessoas que estarão nessa lista que eu vou colocar aqui na descrição do vídeo terão que estar lá no Okinawa. O Okinawa, às 9 horas... 8h45, 9 horas, 9h15 e 9h30, tem os horários, tá? Então vai ter lá a relação das pessoas que têm que estar nesse determinado horário. E o Okinawa, ele fica ali nas costas do Paço Municipal, tá? Fica na 7 de setembro, número 1670, 1670, no centro, tá? No Okinawa, todo mundo conhece e é fácil acesso, tá? Então é importante você comparecer, ou que se, claro, se você tiver inscrito, ou a pessoa que você conhece também tem que estar lá. E aí é simples, é só você clicar aqui na descrição do vídeo que você vai ver a relação. Procure o nome lá, de repente você tem uma pessoa conhecida que está inscrito lá e ela não esteja sabendo, é só para você informar. Agora uma outra coisa, tá? Se você conhece alguém ou você mesmo foi beneficiado de alguma forma com essa informação, por favor, deixa uma informação no vídeo ou fala comigo pelo WhatsApp também. Olha, serviu a informação, continua fazendo isso, tá joia, tá ajudando, a gente tá contribuindo, tal, tal, tal. Tá? Tem outra informação importante também, pessoal, é o seguinte. Eu tenho uma playlist, nessa playlist, é a playlist chamada Frente de Trabalho. Lá desde o começo, quando tudo começou, tá certo? Do projeto aprovado, das pessoas que fizeram inscrições, das pessoas que foram chamadas, as pessoas com deficiência, as pessoas que são vítimas de violência do lar, as pessoas que estão em situação de rua, as pessoas que saíram do sistema penitenciário, são pessoas que estão recebendo oportunidades nesse projeto. Então lá a gente explica, vários vídeos explicando. Então se quiser saber alguma coisa a respeito, é só pegar lá que tem todas as informações. Não esqueça
de se inscrever no canal, tá bom? Então, se essas informações que eu estou passando estão sendo úteis para você, por que você não se inscreve no canal? Pede para um amigo, pede para um vizinho também se inscrever. Por quê? Porque a gente vai saber que essas informações estão sendo úteis e assim a gente tem motivação para continuar fazendo, tá certo? Deus abençoe a todos e olha, nunca perca a fé, a esperança e o amor, porque em Deus tudo podemos naquele que nos fortalece. Como diz a Bíblia, uns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós faremos menção do Deus dos exércitos. Claro que a gente tem que confiar no ser humano, confiar, acreditar nas pessoas, tá certo? Depositar uma certa confiança nas pessoas, sim, devemos fazer isso, mas a total confiança, total crédito nós temos que depositar em Deus, porque ele não falha. Tá certo, pessoal? Então, que Deus abençoe, que você tenha um ótimo fim de semana, segunda-feira abençoada aí, cheia de grandes vitórias e grandes conquistas. Valeu, um abraço, tchau!